Olá, pais, responsáveis, professores, diretores, um beijo especial na Juliana, no Ricardo. Eu me chamo Bia Wilcox, eu sou diretora pedagógica da WOW Education, a marca de ensino bilíngue que entra esse ano no Educare, para uma linda parceria. Eu estou falando com vocês porque no momento da reunião estarei em São Paulo, infelizmente, mas não vai faltar oportunidade, em breve estarei aí para conhecer as crianças de vocês, inclusive. Hoje eu estou aqui para falar um pouquinho da proposta da UAU. A gente chegou para trabalhar num horário ampliado, num horário estendido. É importante entender que quanto mais horas e quanto melhor o aproveitamento dessas horas, mais próximo a gente fica de um ensino oficialmente bilíngue, até mesmo internacional. Ensino internacional é aquele que a criança nem aprende português. Foi feito para filhos de estrangeiros no Brasil e acabou que um monte de brasileiro faz. Mas perde um tanto da cultura brasileira e da riqueza da nossa língua portuguesa. O ensino bilíngue é um ensino que é dividido entre português e inglês, tantas horas no dia para inglês, tantas horas no dia para português. Essas são as escolas oficialmente bilíngues. O que a gente busca com o nosso programa é aproximar o ensino de inglês das escolas bilíngues, não só com o maior número de horas, mas com o maior aproveitamento das horas. Tá? É para isso que nós estamos aqui. A gente está aqui não só com os materiais, mas com toda a coordenação, com todo o treinamento e todo o apoio necessário ao professor de inglês da escola para que esse projeto saia da maneira como todos desejam. Lembrando que o processo de língua estrangeira é o mesmo da língua materna. Primeiro o bebezinho ouve, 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 a gente fala, que deu mamãe, bilu, bilu. E depois de um tempo de entrar, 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 começa a sair. Isso a gente chama em inglês de input e output. Então, o aluno ele tem que receber, receber, receber input e depois de um tempo, e cada criança tem o seu tempo individual, vem o output, começa a sair e a produzir linguagem. É isso que acontece com a gente. A gente tem uma coisa muito legal, vocês vão receber, ó. Quero mostrar algumas coisas para vocês, não vou conseguir mostrar tudo, mas todos vocês vão receber essa eco bag aqui. Muitos dos nossos concorrentes tão bons quanto nós, né? Não sou de falar mal de ninguém, até porque eu não acho ninguém ruim, mas muitos entregam os materiais em malinhas de papel ou caixas de papel. A gente não, a gente tem um princípio de sustentabilidade, a gente é muito ecológico, é muito sustentável, tudo que a gente puder não gastar papel, a gente faz, a gente realmente tem esse cuidado com o planeta. Então, essa é uma eco bag, inclusive muitas mães adoram também para ir para o mercado e para a padaria. É, eles carregam o materialzinho aqui, ela é lavável e essa é a que vocês vão receber. Tem um outro modelo também, possivelmente a gente vai dividir, tem um outro lindo com foguetinho, mas esse aqui eu trouxe para vocês verem. Os materiais de educação infantil, vou mostrar alguns para vocês verem, ó. O material de educação infantil, esse aqui é um dos níveis de educação infantil. Ele tem páginas com muito aproveitamento de vocabulário, são páginas cheias. A princípio, você olha e fala: Nossa, quanta coisa o professor deve dizer. Será que eles vão aprender isso tudo? Então, as páginas se repetem, os vocabulários se repetem, e a gente tem comprovadamente 50%, pelo menos, de maior aquisição linguística dos alunos na educação infantil com o nosso material. Porque, assim, eu costumo dar o exemplo seguinte: ó, num livro tradicional, essa página seria assim e teria um avião, a plane. Ou teria, sei lá, deixa eu ver uma outra coisa que tem aqui. A ship, um navio. A criança coloriria o navio todo e levaria, sei lá, uns 20, 15 minutos colorindo. E o que que você vai fazer ela dizer? Ship, ship, color the ship, color the ship. A gente aqui não, a gente trabalha. Look at the ship. Oh, take the pilot to the airplane. Oh, look at the girl, she's gonna swim, so take her to the beach, não sei. Take her to the jet ski. E por aí vai. Então, se você for ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem 12 palavras aqui. Vocês vão poder conferir tudo em casa, porque a gente coloca pequenininho para vocês aqui. E para o professor, caso ele esqueça, não esteja com o livro do professor na hora e tal. Poxa, mas eles aprendem 12 numa página? Não, possivelmente eles não vão memorizar os 12. Mas eles vão internalizando aos poucos. E vai ser com certeza mais do que um. Com certeza mais do que só ship ou que só plane. Então, essa é a nossa metodologia. A gente trabalha com um aproveitamento linguístico grande, mas de toda forma é necessário tempo. Então, é o tempo e a seriedade com que a gente aproveita a hora da aula, né? Então, assim, ficar deixando as crianças brincando soltas 15 minutos é legal? É, uma vez no ano, duas vezes no ano. Porque a brincadeira tem que ser
toda guiada para que eles usem a linguagem que a gente quer que eles usem. Então, essa é a nossa ideia. Isso aqui é um livro, por exemplo, de fundamental, né? Já tem escrita, tem interpretação de texto, trabalha as quatro habilidades, e vocês ainda vão receber um livro digital com a fixação, com o reinforcement, que a gente chama, desses conteúdos aqui, tá? Para o aluno fazer em casa. Se quiserem, vocês podem imprimir na casa de vocês ou usar da maneira digital, tá bom? Esse aqui é mais um livro que vocês vão ver também, vão receber da educação infantil, Stories and Adventures. A gente preza muito pela cultura, pelas tradições, em termos de literatura, drama, que é teatro, dramatização. Então, esse livro aqui é um livro onde a criança exerce a criatividade, ele tem páginas para eles pintarem, colarem e páginas para eles desenharem, né? Tudo baseado em literatura. E esse é um livro, sim, todo feito em cima da literatura das crianças estrangeiras, né? Inglesas, americanas, canadenses, australianas. Então, a cultura deles está muito aqui, tá? A gente já trabalha com os pequenininhos a partir de 2 anos. Esse é o livrinho de toddlers. E os materiais vêm acompanhados de cards. A gente acha muito importante o jogo, a gamificação. Quando eu falo gamificação, não é só a gamificação tecnológica, porque vocês vão ter acesso a um jogo, né, que pode ser jogado em celular, pode ser jogado em tablet e em computador. Mas é a gamificação analógica mesmo, né? São cards onde eles brincam. Esse aqui, por exemplo, é dos pequenininhos com todos os feelings da nossa corujinha. Tem outros cards. Esse, por exemplo, deixa eu mostrar para vocês aqui. São cards diversos com muitos jogos a serem feitos em aula, tá vendo? Com todos os bichinhos, bichinhos de fazenda, bichinhos under the sea animals, né? Sea animals. E também feelings, como os pequenininhos. Então, todos vão ter cards, até o quinto ano eles têm cards. No quinto ano, os cards são voltados para situations, onde eles têm que usar o inglês. Os pequenininhos também recebem uma coleção. Cada ano eles vão receber um dedoche diferente. Então, e esses dedoches estão à venda na nossa loja a preço de custo para vocês. Quem quiser logo ter os quatro. Mas a nossa família W Street, tá vendo? Esse aqui é um dos fantoches, é o que eles devem receber esse ano. A gente tem personagens próprios, a UAU tem personagens próprios que já estão em livros sendo vendidos no mundo inteiro, até no Japão nosso livro está sendo vendido. E a principal personagem, a nossa corujinha, o Owlet, que é a mascote e está na sala de aula com os pequenos também, na mão da professora, um fantoche. Temos também a família inteira, né? Essa aqui é o Winnie, a priminha. São dois primos que vivem com uma tia. Essa tia é super interessante porque ela é meio geek, ela é tecnológica, ao mesmo tempo ela se preocupa com saúde, alimentação orgânica. Foram personagens criados a seis mãos no início. Quem escreve a história sou eu, as histórias. A professora também vai ter acesso, então possivelmente ela vai contar muitas historinhas. Esse é o Watson, é o primo. São crianças interessantíssimas que aprendem a fazer chocolate orgânico, aprendem a fazer gardening, né? Jardinagem. Quem tem às vezes uma varanda, um cantinho em casa, a tia Wanda, essa é a tia Wanda. Eu digo que ela é o meu alter ego. E tudo isso vocês vão receber, vocês vão ver o que vocês vão receber. Peçam para olhar, é interessante vocês olharem o material com as crianças para que as aulas comecem a todo vapor. Então, eu estou aqui para dizer que eu estou muito feliz com essa parceria, não podia ser melhor. Eu pretendo visitar a escola com as crianças já em aula para conhecê-los também. Vou mandar fotos para vocês verem. Dar as boas-vindas mais uma vez aos pais. Dar um beijo especial na equipe, na direção, na Juliana. E dizer que eu sou muito acessível. Apesar de muito ocupada, eu consigo assim, conversar. A gente pode fazer encontros. Tem uma coisa que eu vou deixar aqui em aberto, se vocês quiserem. Eu às vezes, cedinho, 8 horas da manhã, a gente faz reuniões com os pais no Zoom. Os pais entram, às vezes, dirigindo, indo para o trabalho, no metrô, ou em casa ainda se arrumando. Mas a gente conversa com os pais, muitos abrem vídeo, outros nem abrem, mas eles tiram as dúvidas e eu estou à disposição para fazer isso quantas vezes no ano vocês quiserem, tá? É só combinar com a escola e a gente está aqui à disposição de vocês. Então, mais uma vez, fica aqui o meu beijo. Que a parceria do Cariuau seja um sucesso, que depender de nós vai ser. Até a próxima!